Oi, gente, eu sou o João Vitor, esse é o Cobra Letrada, e no vídeo de hoje eu vou falar sobre um livro que me destruiu. E antes de começar o vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like aí embaixo, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal e não esquece de me seguir nas redes sociais, porque lá eu surto toda hora por livros. E hoje estou aqui porque eu preciso falar sobre Menino de Ouro, da Abigail Tartelin, acho que é esse o nome dela. Gente, que livro foi esse, pelo amor de Deus? Eu li esse livro por causa de uma indicação de um amigo meu, que a gente tá fazendo aí um projetinho de todo mês, a gente escolhe alguns livros, a gente acaba sorteando, saiu esse livro pra eu ler, e eu não poderia ter sido mais grato, porque esse livro é sensacional, tipo, literalmente um dos melhores livros que eu já li na minha vida inteira. Pra começar, é uma história extremamente original, porque vai falar sobre uma pessoa intersexual. E eu nunca, nunca tinha lido, ouvido alguma vivência, alguma história com uma vivência de pessoa intersexual. Então assim que eu li a sinopse, que eu não sabia nada sobre o livro quando eu peguei pra ler, eu fiquei assim, caraca, que maneiro, né? Eu já tinha ouvido algumas pessoas falarem, mas assim, não lembrava de muita coisa. E eu fiquei muito intrigado, sabe, em conhecer esse personagem. E a autora consegue colocar a intersexualidade nesse livro de uma forma tão didática, tão real. Assim, eu não posso falar que foi totalmente verossímil, porque, né, eu nunca tive contato com pessoas intersexuais, então eu não conheço muito bem, mas o que passou parece ser algo muito real. E foi uma forma muito didática mesmo, foi uma forma... Não foi nem aquela forma didática chata, sabe? Sei lá, de alguém explicando algum termo médico muito chato. Então, vale a leitura só por esse ponto aí, vocês já devem pegar o livro e lerem, porque realmente essa parte de como a autora explora a intersexualidade é sensacional. Pra quem ainda não sabe o que é intersexualidade, eu posso estar falando besteira porque eu não cheguei a pesquisar nada, mas basicamente o Max, que é esse personagem principal, ele nasceu tanto com a genitália feminina quanto a genitália masculina. É o que diziam antigamente hermafrodita, que esse termo a autora até explica no livro que não é mais usado, é uma forma mais pejorativa de se tratar os intersexuais, porém, ele acaba crescendo, enfim, amadurecendo como um menino. E como o título do livro já fala, né, ele é esse menino de ouro, ninguém sabe desse segredo, porque ele é super popular no colégio, tipo, super popular, se não me engano ele joga futebol, ele é do time de futebol, ele é super inteligente, ele já tá aí pensando em faculdades a fazer e ele tem sempre as melhores notas, ele é o pegador do colégio, ele sai com todas as meninas do colégio. Então, assim, ele é muito conhecido, né, na escola dele, no colégio, pela sociedade como um todo, porque o pai dele era prefeito ou secretário do prefeito, alguma coisa assim. Acontece um escândalo na vida do prefeito, ele sai, né, ele é deposto, e o pai dele tá concorrendo agora, né, tá em campanha aí pra ser eleito. Eu não sei exatamente se é prefeito, mas enfim, ele governa alguma coisa nessa cidadezinha aí do interior. E a mãe dele também é super influente na sociedade, aquela mulher rica, influente, sabe? Então a família dele realmente é uma família que tá ali no meio dos holofotes daquela cidadezinha pequena. Aquela família sempre foi vista como o exemplo. Então os pais dele têm sempre um cuidado muito grande de não deixar essa informação de que o Max é intersexual, né? Pra não abalar essas expectativas da sociedade, essas aparências. E isso é um ponto muito fundamental na história, porque eu considerei várias vezes a mãe dele uma escrota, porque ela tá muito, muito, muito mais preocupada com as aparências, assim, na minha percepção, né? Muito mais com as aparências, como que a sociedade vai olhar pra eles, do que necessariamente com a realidade do filho, com o que o filho tá sentindo, e não só ele, porque ele tem um irmão mais novo, o Daniel. No livro não é explicado direito o que ele tem, mas, tipo, ele parece ter, sei lá, dislexia, alguma coisa assim. Ele é novinho, ele tem acho que 10 anos. Então, ele na escola sofre muito bullying mesmo. Todo mundo trata ele como retardado. A mãe dele pouco caso faz disso. Ela até tenta
luta vez ou outra, mas ela acaba meio que saindo da tempestade, digamos assim, porque parece que ela se cansa, sabe? E uma coisa que fica muito claro é que durante o livro inteiro ela se culpa porque ela tem dois filhos defeituosos. E eu acho que ela até chega a falar isso, de que os garotos nasceram com defeitos ou algo do gênero. Então assim, é super pesado. Esse é um livro muito pesado, muito pesado. Tem vários gatilhos aqui, vários gatilhos mesmo. Se você não se dá muito bem com livros que retratam abuso sexual explícito, depressão, bullying pesado, esse livro não é pra você, porque esse livro realmente me fez passar mal, sendo que assim, eu leio de tudo, sabe? Eu nunca tive muitos problemas com esses gatilhos, mas esse livro, logo no início, eu parei e eu fiquei uns 2 dias sem ler, porque eu estava passando mal. Porque assim, isso que eu vou falar não é spoiler, tá galera? Tá até na sinopse. O que desencadeia toda a história do livro é um abuso sexual que o Max vai sofrer logo no segundo, terceiro capítulo. A gente vai ver no livro inteiro as consequências desse abuso. Então, essa primeira parte é muito pesada mesmo. Mas, depois, melhora um pouquinho, né? Continua muito pesado, tem umas coisas aqui bizarras, mas melhora um pouquinho, tá? O livro é contado por 6 diferentes perspectivas do Max, da mãe do Max, do pai do Max, do irmão mais novo dele, da Sylvie, que é uma espécie de namoradinha que ele vai ter ao longo do livro, e da médica dele. O que que acontece, né? Conforme ele sofre esse abuso, ele vai procurar uma médica. Então, é por conta dela, inclusive, que a gente aprende muita coisa sobre a intersexualidade. Eu acho que ela é uma personagem sensacional. A autora conseguiu, inclusive, humanizar muito o papel do médico, porque ela realmente se preocupa com o Max. A gente entende que durante a vida dele inteira, ele foi tratado pelos médicos como uma espécie de ratinho de laboratório, porque ele era muito novo. O livro se passa, acho que no final da década de 90, se não me engano. Então, era muito novo a ideia de uma pessoa intersexual. Então, os médicos só queriam mesmo fuxicar ali o que tava no meio das pernas dele pra entender, mas assim, era basicamente um ratinho de laboratório. E essa médica, ela vai muito mais olhar pra ele de uma forma mais cuidadosa mesmo, mais respeitosa. Então, assim, essa personagem é muito sensacional. A Sylvie também é super legal, a gente vai vendo como que o relacionamento deles vai se desenvolvendo. Ela tem um papel muito fundamental também pra construção do personagem do Max. O Daniel é um fofo, que é o irmãozinho dele. A gente vai entender o que se passa na cabeça dele, né? E isso é um ponto também muito legal. Se a gente fosse olhar a história só da perspectiva do Max, a gente não entenderia nem metade do que realmente acontece. Porque a graça é você ver aquela determinada situação pela perspectiva de todos eles, sabe? E não só o Max como intersexual, mas também como o irmão dele trata isso, como a mãe dele lida com isso, como a médica dele vê ele. Então, assim, essa parte de ser contada por diversos personagens é muito legal mesmo. E, obviamente, o Max, né, é o personagem principal da história. Então a gente vai entender que, até mais ou menos antes desse episódio que aconteceu no início do livro, ele não tinha nenhum problema consigo mesmo, sabe? Porque a mãe e o pai dele não contavam muito do que os médicos falaram quando ele era criança, porque ele parou de ir ao médico pra estudar mais sobre o caso dele quando ele tinha uns 12 anos, se não me engano. E ele agora já tá com 17, eu acho que ele falta 1 ano pra maioridade. Ele ainda era pequeno, não sabia direito das coisas, então ele cresceu como se sentindo como um menino, né? Se identificando como um menino. Ele não se sentia mal, mesmo que sabendo que ele era diferente. A única coisa que ele fazia era não chegar até a parte do sexo com as meninas, mas ele nunca se sentiu inferior, digamos assim, por ele ser diferente. Porém, esse episódio que acontece no início do livro
muda tudo e ele se sente um lixo, ele fica extremamente depressivo. Você sente literalmente todo o sofrimento do Max, todas as angústias do Max, as dúvidas, se ele duvida muito se ele é uma menina, se ele é um menino. Várias vezes trata ele como uma aberração e é muito difícil ler isso, muito difícil mesmo. A gente fica muito emocionado, sabe? Muito sofrido com isso, mas ao mesmo tempo que a gente sente tudo isso, é aquilo de me destruir os 5 estrelas favoritadas, sabe? Porque realmente esse livro é sensacional. É um livro que todos os personagens deles são muito reais. Apesar da história ser muito pesada, ter vários pontos que realmente, né, vão foder seu psicológico, é uma história que é muito necessária pra gente entender realmente a situação dos intersexuais, porque eu acho que mesmo enquanto LGBTs, a gente não conhece ainda como é a pessoa intersexual, sabe? Acho que a gente foca muito mais no LGBT, principalmente no G, e acaba esquecendo do IA+, sabe? Então é um livro muito legal pra gente conhecer essa vivência. Como eu falei, é muito didático, várias coisas aqui sobre isso. Eu terminei esse livro destruído. Mais ou menos ali no 80% do livro eu realmente não sabia como que isso ia ter um final feliz. Eu imaginava que, sei lá, eu não imaginava nada, porque a história vai se desenvolvendo de uma forma tão pesada, tão bruta, que a gente só imagina o pior. Mas o final foi bem, bem legal. E assim, gente, eu só tenho a recomendar esse livro porque realmente mudou a minha vida. Eu sou um novo João Vitor antes de ler esse livro pra agora. Porque, cara, é sensacional. É sensacional. Menino de Ouro, todo mundo precisa ler. Se você for um leitor muito sensível, não leia. Mas se você não for tão sensível assim a certos gatilhos, por favor, leia. Leia com calma, respirando fundo. Um capítulo por dia, alguma coisa assim, que vai dar tudo certo, tá bom? Então, minha mensagem de hoje é: leia Menino de Ouro, que esse livro é incrível. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau!